E aí pessoal, beleza? Michael na área. Galera, eu venho trazer um game aqui, e de repente vocês conheçam ou não, mas é um game que fez muito sucesso nos fliperamas, entendeu? E fez muito sucesso também no Dreamcast. Dreamcast era um videogame da Sega que disputava com o PS2, que na minha opinião foi um dos melhores videogames da época, entendeu? Então botava nesse patamar PS2 e Dreamcast, estavam de igual para igual. E esse aqui é o Crazy Taxi 3. Crazy Taxi Maluco 3. Entendeu? Um jogo muito bacana. Vou botar aqui primeiramente aqui, ó. Buy normal. Play by normal roller. Vamos jogar vamos jogar em 5 minutos. Vamos botar um gameplay de 5 minutos. Aqui temos 4 personagens para você selecionar. Um cara com peito peludo, uma gata selvagem, miau, um malandro descolado, e é isso aí, o playboyzinho. Vou com essa gata aqui linda aqui, vambora. Ui. Crazy Taxi, galera, teve a versão 1 para Dreamcast, a versão 2 saiu para o PlayStation 2 também, entendeu? Depois de um tempo, mas o jogo é muito bacana, galera. Vale muito, e é muito simples de jogar, galera. Simplesmente vocês vão aqui, ó. Tem a cor vermelha, significa que eu vou ter que levar ele mais distante ainda. Então o grau de dificuldade fica um pouco elevado devido à cor vermelha. Temos que levar ele a um certo ponto. Temos aqui o modo pula. Quando você pula em cima, por cima dos veículos, você recebe pontos, ó. Pontos de tempo, tá vendo? Ó, sai da frente, mano. Crazy Taxi, Taxi maluco. Aí cheguei à área. Temos que descarregar ele nessa área. Aí, área marcada. Aí, à frente temos ali, ó. Valeu. Temos a... Nossa, um monte de bodybuilds. Vem, bodybuilds. Tem um monte de bodybuilds. Ó, os caras, nossa, caçunguinha apertadinha. Vamos que vamos. Entrou delicado. Isso aí é fortão, mas entrou delicado, hein. Vamos que vamos lá. Um pulinho aqui. Vamos lá, galera. O jogo tá carregando um pouco lento, galera, porque o CD tá meio arranhado, entendeu? Então, mas isso não muda o fato do jogo ser bacana, entendeu? Mas teria como não trazer pro canal pra vocês conhecerem aí o Crazy Taxi 3. Pula! Pula! Ó, mano, você é louco, olha! Dá uma paradinha aqui agora, freio! Tem que parar encostado na faixa ali. Se tiver fora da faixa, vai, bora, build! Ai, bodybuild. Aí os bodybuild estão saindo. Tem que deixar mais bodybuild ainda. Vambora. Acerta. Ô, táxi. Vamos lá, vamos levar um de cada vez. Esse jogo é muito bacana, velho. As músicas, galera. Eu tirei a música porque são bandas famosas que tocam nesse jogo aqui. Então, se eu colocasse a música pra tocar, galera, com certeza ia dar strike no meu vídeo, eu iria perder o vídeo, entendeu? Como eu não quero perder o vídeo, quero mostrar o jogo pra vocês, eu tirei completamente a música. Mas as músicas são eletrizantes. Ih, manda um beijinho. Aí, entra aí rapidinho. Au. Tá de palhaçada. Vou tentar pular aqui, será que consigo? Bora, build! Pulei. Eu sou o cara. E as músicas são muito eletrizantes, é os rock, pop, misturado, e são músicas conceituadas, entendeu? Vamos lá, táxi, o cara vai no táxi. Não, mas primeiro eu vou levar os bodybuilders. Nossa, mano, eu errei. Vamos lá. Aqui, chegando aqui na área aqui, ó. Shoutouts. Freia. Nada mal, no bad. Vambora, tchau, palhação. Olha a limusine, que bacana, mano. Oh! Aí, os advogados. Marcha ré, acelera! Hey guys, come here! Bora! Partiu! Ó, são 3 lugares diferentes, ó. Cara, jogar isso aqui no fliperama, vocês não tem noção como é divertido, mano. Eu já joguei a versão 1 do fliperama já, entendeu? Mas esse jogo hoje, atualmente, pra jogar no fliperama, é meio complicado. Vocês podem comprar a versão Crazy Taxi na PSN ou na Live. Já tem disponível para Xbox 360 e PS3. Dá para jogar se vocês quiserem. Vambora lá. Marcha heavy.
para frente. São duas marchas principais, ó. Uma usando bola e outra usando X. Já X você dá uma marcha ré e a bola vai para frente. É muito simples, galera. Vamos lá, para onde dá a volta aqui? Ó, merda. Dá a volta aqui, dá para dar a volta aqui, dá para dar a volta aqui. Nossa, eu acho que eu entrei no beco errado, hein, mano. Segura. Uma voltinha. Como num táxi, galera, se vocês souberem um caminho mais curto, vocês vão poupar gasolina e poupar e ganhar dinheiro, né? Assim que funciona na vida real, né? Bora. Valeu, cabeludo. Cabeludo, cabeludo. Vou dar volta por aqui. Uma coisa de necessidade que falta nesse jogo, na minha opinião, é um GPS pra indicar. Sai da frente, mano. Sai da frente que o bicho é doido, mano. Nossa, quase outro problema, né? Um GPS pra indicar o caminho. Mas aí, conforme vocês vão jogando, vocês vão acabar aprimorando aí a direção e descobre lugares interessantes aí. Vamos lá, tô cortando um caminho pelo meio aqui da cidade aqui, ó. O gráfico é muito bacana, velho. O gráfico é muito segura, velho. Nossa, mano. Pegou uma velocidade agora bonita. Cheguei. Tô chegando. Aí, freia. Break. Sai, mano. Sai. Ih, deu um beijinho no ombro. As gatinhas, vai. Ah, gordinho. Não, ele vai ser gordinho, não. Essas gatinhas aqui, as torcedoras de líderes de torcida. Nossa, vem, lindas, vem. Vamos que vamos. Isso, pra lá, vamos. Vocês querem pra... Ah, é, eu sou mulher, esqueci. Vamos continuar então, é. Coredzinha. O gráfico desse jogo aqui melhorou muito em relação aos anteriores, entendeu? Que ele teve agora novos patamares aí de refinamento gráfico, vamos dizer assim, né? O carro ganhou mais detalhes, entendeu? Muito bacana. Vamos parar aqui. Freio fora. Sai a primeira. Tchau. Agora é a segunda agora, vamos que vamos. E esse jogo aqui é muito legal, mano. Muito legal mesmo. Joguei esse aqui no Dream Quest. Desde a época do Dream Quest eu tô jogando esse game aqui. Joguei no PS2 também, a versão do PS2 é muito boa também. E essa aqui é a versão do Xbox original, o Xbox clássico, The Classic Xbox, entendeu? O jogo tá demorando a carregar assim, dando um pouco de lag, porque eu já falei, o CD tá arranhado, entendeu? E esse jogo, ele lê constantemente o CD, então dá esses pulhozinhos de quadra aí, vamos que vamos. Opa, ó, dentro da água, vocês viram? Nossa, você é louco, mano. Pô, peguei o caminho errado, mano. Nossa, sai, fia. Eu vi já, calma. Ih, caramba, tá esgotando tempo. Pegou o caminho errado. Não tem importância, bad. Não pula. Ah, não gostou não, viu. Tá bom, vou pegar esse passageirinho aqui. Entra aí. Entra aí, tiozão. Ah, é, coroa. Entra aí, vovó. Vambora. Vamos que vamos. Acelerando totalmente agora, mano. Você é louco. Ó, meio das caixas, ó. Pular ou bater? Bater. Sai da frente, mano. Você é louco. Sai da frente. Aí eu usava o jogador de futebol. Merda, quase que eu atropelei eles. Eu não vou de maldade não, galera. Vamos lá, rapidinho. Aí, mais pra cá. Cadê o lugar? Os ônibus! Pula! No bad, man. Sai da frente, no man. E o anjo descendo, que bacana. Pum, quase por cima da loja. Passa por cima da loja. Essa cidade parece muito São Francisco. Não tá confirmado. Nossa, pra cá. Nossa. Droga. Pula. Nossa, chapou, mano. Nossa. Alright. Nossa, as gordinhas. Ah, bodybuild. Leva esse bodybuild aí. Parou. Sai. Aí, normal. Pô, a mulher ficou bolada. Os bodybuilds sumiu. Vou levar os bodybuilds ali. Calma aí que eu vou levar os bodybuilds. Bodybuild. Entra aí, bodybuild. Vambora.
Bora, fi. Entra. Os caras usam um monte de músculo. Eles querem ir pra lá, vambora. Vamos que vamos. Tá acabando o tempo. Tá acabando o tempo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bodybuild. Não. 2, 1. Tamo indo pra lá, ó. Essa aqui, nossa, mano, que chapada do bum, poste. Acabou o tempo. Tchau, bodybuild. Vou com Deus. Minha nota aí. Qual foi minha nota? Vamos ver. Nossa, o dinheiro foi bacana, hein? É, classe C. Lembrando que a classe S é a maior. É a maior, né? Salvando. É isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Esse aqui foi o Crazy Tax 3. Beleza? Do Xbox original. Mas dá pra comprar na PSN esse jogo, o Crazy Tax. Entendeu? Não posso confirmar que tem um 3. Então, galera, é isso aí. Vão deixando um joinha aí, beleza? Deixa nos comentários se acharam do game. Tamo junto e misturado. Falou!